Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. Galera, vamos para uma notícia no quadro novo aqui do canal. É o Flop News, cara. Esse aqui é o segundo canal mais flopado de notícias. Eu acho que só perco pro... Segundo meu amigo Machado, só perco pro canal dele em flopagem. Então vamos que vamos, segundo canal em flops aqui. Galera, olha essa. Luiz Barriga, conhecido também como Senhor Barriga, diretor de Diablo 4, se demite inesperadamente da Blizzard Entertainment. Rapaz, quem diria, Senhor Barriga tocou o barco, rapaz. Nas últimas horas, acaba de ser revelada uma das maiores notícias, né? Deve ter sido, para a saúde da Blizzard Entertainment, dentro da editora Activision Blizzard. Fomos informados que o diretor de Diablo 4, Senhor Barriga, não faz mais parte da empresa. O líder de design, do jogo, Jess McGree, e o designer de World of Warcraft, Jonathan LeCraft, também fizeram as malas se demitindo da Blizzard. Bicho, e eu achando que a EA tava ruim, a Blizzard tá 10 vezes pior, rapaz. De acordo com a Activision Blizzard, disse em um comunicado sobre o ocorrido, o papel do diretor de Diablo 4, trava-língua, foi repassado temporariamente para Rod Ferguson, atualmente vice-presidente e produtor executivo de toda a franquia Diablo dentro da Blizzard Team 3, ou Team 3. Ferguson é mais conhecido como co-criador de Gears of War, esse cara manja, hein? Além de ter sido diretor do Gears 5 e cofundador da The Coalition, que é a que hoje que cuida do Gears of War, que é só Gears hoje, né, galera? Antes disso, ele foi um dos diretores da extinta Ace Game Studio da Microsoft, onde lá criou vários títulos da série Flight Simulator. Microsoft Flight Simulator. Flight Simulator é o jogo que te arruma emprego, galera. Vai pensando. Já temos uma lista de desenvolvedores talentosos e profunda. Nossa, tá bem mal traduzida essa notícia, né? E novos líderes foram designados quando apropriado. Estamos confiantes em nossa capacidade de continuar o progresso, oferecer experiências incríveis aos nossos jogadores e seguir em frente para garantir um ambiente de trabalho seguro e produtivo. Galera, não vou ler o resto da notícia aqui, eu vou deixar ela linkada para vocês na notícia, mas uma coisa eu já falo, o jogo vai ser adiado, isso é óbvio, tá muito na cara que vai ser adiado, né, com todo esse enrosco que tá dando. E meu, acho que vocês estão acompanhando, né, o buraco que a Activision Blizzard tá se enfiando, né, galera. Com aqueles várias acusações de assédio e tudo que tá rolando lá dentro. É, rapaziada, a coisa não tá fácil não. Então é isso aí, pessoal. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí. Aquela porrada no sininho. Deixa o like pra valorizar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço a todos. Old Gamers. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. Knocked out, I go the distance, pound for pound. We're a perfect match, pulling punches, toe to toe. We're always on.